Olá pessoal do Facebook da Concausa, nós estamos aqui mais uma noite reunidos aqui para esse projeto que busca revitalizar, trazer identidade à galera da Baixada Fluminense. E uma forma que a gente escolheu de agregar conhecimentos é trazendo alguns especialistas aqui que visam resgatar a identidade dessa Baixada que a gente luta aí para mantê-la viva culturalmente. No âmbito da educação, no âmbito da saúde, da segurança pública, a gente visa trazer, esses debates ligados a esses setores que a gente vê tão defasado aqui na nossa Baixada Fluminense. O nosso projeto Memória e História, ele já tem alguns meses aí no ar, e a gente está buscando, trazer o máximo possível de conhecimento para as pessoas que não têm contato com o meio acadêmico. Então, a gente traz acadêmicos em forma de debate, papo, o debate, o papo. A gente tenta fazer uma discussão um pouco mais leve, de modo que as pessoas que não são ligadas às universidades, à academia, aquelas discussões mais maçantes, mais teóricas, possam ter acesso ao conhecimento de uma forma um pouco mais facilitada. Hoje, o meu grande amigo William, que cursou comigo no mestrado aqui no IEM, na Universidade Federal Rural do Rio de Janeiro, nós fizemos parte do mesmo programa de mestrado em educação. E é com o maior prazer que eu hoje convidei o nosso amigo William para estar presente aqui com vocês, falando sobre estágio supervisionado. Como é que foi a formação desses professores da Baixada Fluminense? Não só da Baixada, porque sai da Baixada e vai para diversos lugares. Mas como é que foi a formação crítica dessa galera que foi e a atuação deles no estágio supervisionado? Como é que isso funcionou, né? De antemão, eu queria pedir que o professor William se apresentasse, falasse um pouco sobre os projetos que tem desenvolvido, para o pessoal conhecer melhor quem é o William Alves. Olá, Peter, boa noite a todo mundo que já está aí ligado. Primeiro, eu já quero agradecer a oportunidade de estar aí batendo um papo, e elogiar também esse projeto, que é tentar aí aproximar a academia, a sociedade de maneira geral, para que a gente possa aí talvez até desmistificar a visão que muitas pessoas têm de ser algo tão distante, Então, assim, eu acho que iniciativas como essa. Como essas são muito bacanas para que a gente possa estar aí propagando conhecimento de forma leve, de uma maneira mais informal, para que as pessoas possam aí também estar no nosso universo acadêmico e que a gente também possa integrar um pouco, do universo do outro. Bom, como o Peter disse, nós tivemos a oportunidade de nos conhecer no programa de mestrado. Então, hoje eu sou mestre em educação, tenho participado de alguns projetos de pesquisa ainda na rural e vias de entrar no doutorado por alguns problemas, Antes da pandemia e durante a pandemia eu precisei postergar tudo isso. Estou saindo de algumas situações um pouco complicadas, mas agora a gente está caminhando. Eu hoje estou como assessor pedagógico na Secretaria Municipal de Educação em Barra do Piraí, trabalhando com os departamentos, de educação infantil, de ensino fundamental e também de educação especial, trabalhando com os professores, com os diretores. Então, assim, é um universo bem amplo em que a gente está aí auxiliando a nossa secretária de educação para tentar trazer aí uma educação de qualidade, que é o que a gente sempre preza aí para os nossos alunos, Eu também atuo na FAITERG, que é a faculdade ligada à FAITEC, em Três Rios, que é uma cidade vizinha, É aqui de Barra do Piraí, onde eu resido. Atuo no estágio supervisionado como coordenador de estágio. Estou chegando aí no momento da pandemia, então estamos naquela fase de reorganização, trazer um novo olhar, uma nova identidade para esse estágio supervisionado, e levando muito daquilo que eu pesquisei, inclusive. Aprendi da pesquisa que fiz aí, na rural, em contato com esses licenciandos naquela época, em contato com os professores e o próprio programa em si,
Também atuo em cursos preparatórios para concurso público. A gente sabe que a vida de professor é uma vida muito corrida, então a gente nunca está num lugar só, a gente ocupa vários espaços. Eu acho que isso é uma das coisas que me encanta na profissão do ser professor, que a gente pode conhecer muitas pessoas em espaços diferentes. E aí eu estou muito feliz de poder estar aqui revisitando a minha pesquisa e falando de um tema que eu tanto gosto. É, e um tema que eu ainda atuo hoje, né? E um tema que tem muito contribuído para o meu trabalho hoje. Então, estou aqui aberto para poder tentar debater, bater um papo, expor como foram as pesquisas. E aí, se tiver perguntas também, estou super aberto. Beleza. Pegando o gancho aí do cenário, né, que a gente encontra político, um cenário nacional, né, porque a gente está falando de Baixada, mas a gente está conectado com o Rio de Janeiro, a gente está conectado com o Sudeste, a gente está conectado com o Brasil, às vezes até com o mundo, né? Então, essa conexão faz com que a gente sinta, a nossa classe de professores, sinta alguns reflexos de como o mundo tem interagido com a educação. E quando a gente fala de professores, a gente está falando de uma profissão que é extremamente crítica, né? No sentido de formativo. Que é um professor, principalmente da área de humanas, não que outras áreas não sejam críticas também, né? Porque quando a gente vai ver uma análise científica de qualquer ciência, né? A ciência biológica, as ciências exatas, você parte de uma premissa subjetiva, né? E essa subjetividade, ela é o que gera as dúvidas. Isso faz parte da nossa formação crítica, né? Agora, o que que você pode perceber, assim, que você pode destacar para a gente no trabalho dessa orientação desses alunos que faziam parte do programa, né, de pedagogia da Rural que você investigou, né? O que que você tem assim de novidade que você pode acrescentar para a gente no caráter formativo desses, né? Pensando no senso crítico, como que eles se desenvolveram, né? Qual o resultado que você percebeu no desenvolvimento dessa formação desses alunos do estágio supervisionado da Rural, no caso de 2016? O que você pode dizer para a gente assim? Fica à Isso aí. vontade, tá? Tem o tempo que você quiser para falar sobre esse tema, se você quiser prolongar, falar pouco, tá? A gente não tem o Ok. limite aqui, não. Tá bom. Antes de entrar assim, diretamente no que eu percebi durante a pesquisa, né, eu acho que vale expor, né, as razões que me levaram a pesquisar isso, é o estágio Verdade, eu supervisionado. ia perguntar isso, mas acabei esquecendo. Pode continuar aí. No sentido de que o estágio supervisionado, de maneira geral, e assim, eu tenho experiência já atuando até durante o mestrado, eu já atuava em instituições de ensino superior, trabalhando com licenciatura, das minhas experiências e vivências também, graduando também, a gente tem aquela perspectiva de que o estágio supervisionado é apenas uma atividade meramente burocrática, que nos dá muito trabalho, que não agrega em nada. E aquele discurso muito comum, e aí você também, por ter passado por uma licenciatura, e quem nos escuta, talvez, tenha escutado aí ao longo, né, da sua vida, que há uma lacuna muito grande entre aquilo que a gente estuda, né, lá nos bancos da faculdade, as teorias que a gente estuda, com aquilo que a gente observa no estágio supervisionado. Então, assim, é muito comum a gente ouvir graduandos, e não foi diferente na Rural também, né, com alguns grupos, perceber esse discurso de que o estágio é muito mais burocrático do que um elemento que realmente pode contribuir para o meu desenvolvimento como professor. Eu estou aqui cumprindo porque é a legislação e eu preciso cumprir isso para ter uma aprovação final. Porque tudo aquilo que eu estudei, ou parte daquilo que eu estudei, eu não consigo visualizar aqui, eu não consigo colocar na prática. Então, assim, meu interesse surgiu porque o meu olhar para o estágio supervisionado durante a minha graduação já era diferente. Era no sentido de que, assim, eu desejo ser professor, mas eu via no estágio supervisionado uma possibilidade de um treinamento, de uma observação, de pensar como seria a minha atuação em sala de aula.
Até no sentido de a gente avaliar mesmo. Quando a gente está no estágio supervisionado, a gente avalia a didática do professor, a forma como ele se dirige aos alunos, como ele expõe aqueles conteúdos, como ele trabalha essa questão crítica que você mencionou em sala de aula. Então, a gente, como estagiário, eu posso falar por mim, naquele momento dizia assim: poxa, é bacana isso, eu quero pegar essa postura desse professor. Não, olha, essa postura e essa forma que o professor está fazendo, eu acho que eu não quero utilizar na minha prática. E, de alguma forma, já era um mecanismo de contribuir para as minhas identidades. Então, eu conseguia visualizar no estágio supervisionado realmente um momento de observação e de contribuição para a minha carreira profissional futura. Né? Mas isso nem sempre é uma realidade. Então, isso me gerou essa curiosidade, né? De saber, de fato, como que as outras pessoas olham o estágio supervisionado e como elas vivenciam o estágio supervisionado, né? E, além disso, como a própria instituição que está formando esse professor organiza o estágio supervisionado para observar se, de fato, esse estágio supervisionado vai trazer esses movimentos, como você disse, assim, de reflexão durante a própria formação, que é algo que eu defendo, que é uma teoria que eu me debruço, que eu estudo. Então, assim, esse foi o caminho que me levou até o estágio supervisionado. A gente sabe que, assim, o ser professor, né? Eu comecei minha fala falando assim, o ser professor nos possibilita estar em vários lugares, enfim. A gente pensar assim, como formar um professor, né? Que identidade esse professor vai ter? E hoje a gente nem fala mais que identidade, mas no plural, né? Que identidades esse professor ele vai ter? E a gente tem o Nova, o Antônio Nova, um pesquisador português, que ele faz toda uma pesquisa em torno da constituição do ser professor, né? E aí ele traz essa ideia de que, assim, eu não me torno professor simplesmente num curso de graduação, né? O tornar-se professor ou a formação das identidades do professor, ela vai desde a experiência desse professor, desse docente, como aluno na educação básica, porque eu estou na educação básica, eu observo os meus professores, eu vivencio. Eu experimento, né, como os meus professores me ensinam, como os meus professores me tratam, como os professores produzem saberes em sala de aula. Nova ainda acrescenta que essas experiências também são vivenciadas, obviamente, dentro da licenciatura, então, assim, a formação está nesse processo de graduação. Ele separa também dizendo que esse processo contribui no estágio supervisionado e, enfim, na minha própria prática docente inicial, quando eu inicio. Então, pensar a identidade do professor é pensar nesse longo caminho. Então, se eu me olho como um professor hoje, o Peter, né? Se o Peter se olha como um professor hoje, ele é resultado da graduação? Não somente. Ele é resultado das experiências que ele teve como aluno, né, na educação básica. E aí, quem está aí não sabe o que é uma educação básica, é a gente pensar desde o primeiro ano até o nono ano, da primeira série do ensino fundamental. Do ensino médio até a terceira série do ensino médio, isso é educação básica. Então, a gente passa esse tempo todo estudando aí, né, na educação básica, e isso, para quem é professor hoje, com toda a segurança, reflete na nossa prática docente hoje, né? Eu trabalho com curso de pós-graduação, trabalho com a questão da didática, e o que a gente discute muito e ouve muitos alunos falando é que, ai, quando eu me formar ou quando eu for professor, eu quero ser igual a você. Ah, eu quero ser igual a fulano de tal. Então, assim, a gente já começa a perceber aí como que essas vivências vão influenciar, né? E aí eu chego até o estágio supervisionado. Foi o momento pré, né, vamos dizer assim, o momento pré-saída da universidade para a atuação. Então, assim, lá no estágio supervisionado já tem toda essa bagagem do olhar do que a gente pensa ser professor, do que a gente pensa ser o ensino. E aí a gente entra na graduação, estuda lá, tem a teoria, a fundamentação, e aí a gente tem um outro olhar do que é ser professor. E quando a gente chega no estágio supervisionado, tudo isso deve ou deveria ser discutido para contribuir para as formações docentes. Então, assim. Agora, quando a gente chega na rural, e aí vamos ver quem são esses alunos da rural que também passaram por todo esse percurso, porque quem está lá no estágio supervisionado teve todas essas vivências, tem aí a sua ideia do que seja ser professor,
E aí, se eu escolhi estar no curso de pedagogia, seja para atuar nos anos iniciais, para atuar na gestão, enfim, é porque eu imagino que seja essa profissão. Isso acontece com qualquer um, né? Quando eu escolho ser professor, é porque eu imagino, eu consigo me visualizar no futuro como um professor. E aí, assim, quando a gente chega na Rural e a gente vai investigar o curso de pedagogia, a perspectiva da Rural sobre o estágio prisionado, né? O que a gente encontra, o que a gente observa? Foram dois movimentos principais, assim, de olhar o estágio prisionado na Rural. O primeiro era observar como eram as práticas, quais eram as concepções que se tinha sobre formação dos professores durante o estágio prisional. É pensar que tipo de professora rural quer formar, ou que tipo de pedagogo a rural quer formar. E segundo, analisar se toda essa proposta pedagógica, ela, no olhar dos alunos no estágio supervisionado, ela é percebida. Né? Até para a gente conseguir pensar assim, será que aquele discurso que a gente muito ouve, que há uma diferença entre a teoria e a prática, ou seja, tudo que eu estudo na faculdade é muito diferente do que eu vejo no estágio supervisionado? Então, assim, eu queria realmente comprovar isso, assim, poxa, eu ouço tanto isso, mas será que realmente é isso? Então, vamos ver isso por onde eu estou. Se eu estou fazendo um mestrado na Rural, eu quero saber como é que é o curso de pedagogia na Rural, qual é a perspectiva do professor da Rural, porque aqui também estou, né? E aí, assim, esse pensa, se você quiser me interromper, Pedro, para poder Não, destacar o eu ia levantar um ponto aqui, né, só para você também ficar mais à vontade e depois seguir adiante com o que você está falando. Que eu lembro que a gente discutia muito sobre Bakhtin, né, nas nossas aulas lá, e você falou sobre as várias identidades que formam, né, o aluno quando ele chega na universidade. Ele chega já com uma bagagem. Uma bagagem de uma pessoa que está em um processo de formação, como qualquer outra pessoa, em qualquer fase da vida, ela está em um processo de formação, que dá continuidade na faculdade. Né? Você falou da educação básica, a gente tem o preparo da educação básica com determinados objetivos, o preparo depois no ensino superior com outros objetivos, e o professor, quando ele já chega, como você falou, ele chega com uma bagagem. E essa bagagem faz parte do conjunto de elementos que ele usa para se destacar enquanto sujeito, né? A sua identidade. Essa identidade, ela depois, ela se torna uma linguagem em particular daquele professor, né? Que está vinculada à forma dele de atuar enquanto professor. E pegando tudo que você falou, né? Sobre essa formação, essa parte, como é que você viu? Não sei se você consegue dizer isso dentro do que você pesquisou. Como é que você via ele chegando na Rural e quais as principais transformações que você notou nessa formação crítica? Né? Igual você falou, você queria saber, né, o que tipo de professor a Rural tá formando, né? Qual o objetivo desse tipo de formação? E eu imagino que você tenha lidado com diversos resultados, né? Mas deve ter algum tipo de padronização dentro dos elementos que formam a característica principal desse formando lá, né, da Rural, ou desse estudante lá do Rural. O que que você pode destacar? E depois você pode seguir a sua fala, que aí, quando eu achar que tem algum ponto, eu vou te interromper, tá? Ótimo. Então, essa perspectiva crítico-reflexiva, né, ela é defendida aí por alguns autores, como Lacan, Pimenta, a gente tem uma série de autores internacionais e nacionais que defendem isso, que a formação ela seja numa perspectiva de refletir antes da formação, durante a formação, e já começar a pensar no pós-formação. Então, assim, eu fui com essa bagagem teórica. E aí, eu fui observar isso lá. E aí, você me perguntar como que eram esses alunos no começo, durante, o que esses alunos pensavam. Eu até cheguei a citar assim, que algum grupo tinha esse pensamento do senso comum de que o estágio é um processo muito mais burocrático do que formativo. Então, assim, eu estou aqui cumprindo um protocolo para que eu possa sair daqui e já poder dar aula, né? Às vezes Mas, visto até como um castigo, né?
Exatamente, vítima castigo. Mas assim, foi muito bacana perceber que assim, os próprios documentos norteadores do estágio supervisionado da rural, eles já preconizavam essa ideia de praxis. Ou seja, não é essa desvinculação, ou seja, teoria e prática são dois elementos separados. Pelo contrário, era uma discussão de que a prática e a teoria elas precisam caminhar juntas, precisam estar articuladas. Ou seja, não adianta eu saber muito da teoria, conhecer de muitos autores, do que esses autores dizem, se eu não consigo, de alguma forma, fazer uma associação, uma discussão, uma articulação de tudo isso que eu estou aprendendo na prática. E aí, o que alguns grupos, e aí foi pouquíssimos os alunos que me deram esse retorno, né, dentro da pesquisa, de que a perspectiva que eles tinham do estágio supervisionado era dissociativo. O que se estuda na teoria, nada eu consigo usar na prática, ou nada é visto na prática, né? Mas o movimento até dos encontros do estágio supervisionado não era esse, né? Como é. Os documentos norteados tratavam uma questão de uma perspectiva crítico-reflexiva, haviam muitos movimentos da rural ou do professor responsável pelo estágio supervisionado de promover espaço de reflexão sobre essas questões que nós estamos falando, sobre as identidades, sobre os desafios que se encontrou, em que elemento teórico nós podemos buscar aí algo para poder nos ajudar a pensar isso. Então, assim, essa é a perspectiva que foi observada nos documentos da Rural, mas também nos momentos do encontro. Houve encontros para isso, para compartilhamento das vivências desses alunos, o que que eles encontraram, das dificuldades, qual foi o olhar dele para aquele cenário, qual é o olhar para a prática pedagógica dos professores com relação a esses alunos, né? E aí, assim, eu achei muito bacana, e isso foi muito positivo, né? E surpreendente também. Porque, ao contrário desse pequeno grupo que eu acabo de descrever, que tem esse olhar do senso comum, e não é só na rural, é das minhas experiências de outras instituições, e de colegas mesmo com os quais nós trabalhamos, ah, eu burlei o estágio, eu consegui as assinaturas, eu não participei de voto nenhum, porque eu encontro. Porque o estágio, ele, na verdade, é só um protocolo, é só burocrático, então eu consegui isso e me livrei. E aí, esse professor perdeu a super oportunidade de olhar naquele momento e de discutir aqueles desafios, né? E um dos encontros dos quais eu participei, e aí eu peguei isso até para mim, para eu discutir isso com os meus alunos, é uma questão que quando as pessoas falam, ah, a gente não consegue observar na prática aquela teoria, existe algum problema aí, né? A teoria, ou as teorias que a gente estuda, ou as pesquisas que a gente realiza, elas devem ser elementos que nos ajudam a pensar a realidade. Elas não são receitas que vão salvar ou modificar plenamente. A mudança vai partir de mim. Então, eu preciso ter uma bagagem teórica que me ajude a pensar aqueles desafios. E eu achei muito bacana esses encontros da Rural, que tentavam em todo tempo fazer essa ponte, sabe? Não era um encontro para discutir só o que se viu no estágio, as experiências que se teve. Não foi um encontro para pensar a prática. Foi um encontro para articular, assim, o que que a gente aprendeu lá que tem relação com isso? O que a gente aprendeu lá que a gente poderia pensar para mudar essa realidade, cara, se fosse um dos discursos, uma das narrativas dos alunos. Então, eu acho que essa é uma proposta bacana de estágio supervisionado, que de fato pode contribuir para a formação desse professor, ou seja, com a preparação para esse professor, né? Eu Tem encontrei também. Pode falar. uma outra coisa que você também levantou que eu acho que é importante, é que assim, o aluno que chega na universidade, ele pensa de uma maneira. Aí, igual você falou, quando ele está no decorrer do curso, ele passa a pensar de uma outra maneira. E às vezes ele é completamente diferente da maneira que ele pensava. Claro, a educação no momento anterior, né? Ah, eu pensava que a educação era X antes de eu entrar na universidade. Quando eu entrei, eu passei a ler algumas coisas diferenciadas e passei a pensar de outra maneira. Agora, no estágio supervisionado, que é o momento em que eu tenho para poder interagir com aquilo que eu tive, né, enquanto teoria na universidade,
pode ser que ele passe a pensar de uma outra maneira completamente diferente. Como é que você vê essa situação, né, em um momento tão difícil que a gente encontra, né, da educação com falta de recursos? Porque esse professor ele vai entrar nessa escola que enfrenta diversas outras dificuldades que às vezes não são nem tão mencionadas com tanta ênfase em determinadas discussões teóricas que ficam no campo filosófico um pouco mais abstrato. E aí, pensando um pouco mais naquela coisa mais metafísica, ou às vezes uma questão conceitual, e deixa de interagir com a questão mais imediata da prática, né? Como é que você vê essa questão dessa mudança do pensamento? Eu achei muito bacana essa proposta da Rural, porque a Rural promoveu isso, né? Isso que você está falando. Ali é um espaço que ele poderia fazer isso. Só que, assim, existem muitas instituições, e aí, de outras que eu conheço, enfim, talvez você também tenha vivenciado isso, que realmente conduzem os estágios previsionais como um cumprimento legal, ponto. Então, ele vai lá, ele tem que ter as assinaturas, ele tem que cumprir aquela hora. Mas, assim, o que que se faz com isso? Então, assim, tem essa parte? Tem essa parte legal também, mas o que que a gente pode trazer para esse âmbito de existe o abstrato, é possível fazer uma correlação com a metafísica, como você disse, eu consigo trazer aquilo que está lá, subjetivo, aqui para algo prático, a gente consegue discutir isso, e você vê como que os alunos discutindo isso, percebendo isso, eu me lembro bem, eu relatei isso na pesquisa, que uma das alunas chegou a citar assim, eu queria ver, professora, é o Paulo Freire dentro da sala de aula lá do estado, que eu tava, os alunos não paravam um minuto, não gritavam. Como que vai ser o Paulo Freire? Ele ia conseguir fazer isso? É muito bonito o discurso que o Paulo Freire fala, mas eu queria ver ele hoje. E aí a professora, eu achei assim muito bacana, né? E aí depois os colegas também contribuindo. Mas assim, realmente você está certa. Eu não consigo realmente ver aquele bom velhinho, aquela imagem tão doce do Paulo Freire, em algumas salas de aula. Se E aí a descabelou professora. todo para botar as crianças sentadas, mas. Pelo amor de Deus! E aí a professora queria promover qual reflexão que a professora trouxe naquele momento, né? De que, assim, a gente tem que entender que cada um dos estudiosos, né? Que nós aqui, dos pesquisadores que nós aprendemos, de toda a fundamentação que a gente está tendo, isso é para ajudar a gente a pensar o hoje. Assim, Paulo Freire, ele vivenciou um período social, histórico, cultural diferente. E aquilo foi pensado dentro daquela realidade, daquele momento. Mas isso não significa que muito do que o Paulo Freire trouxe não pode ser. Não pode contribuir para que a gente pense a partir dessas propostas algo para hoje. Então, assim, seja você o Paulo Freire de hoje. Ninguém quer que você seja o Paulo Freire. Mas a gente espera que o que a gente aprendeu com Paulo Freire, de alguma forma, possa contribuir para que eu possa ressignificar, recriar, repensar. E aí, assim, é por isso que a gente não estuda só Paulo Freire. E aí a faculdade ela vai ter uma série de fundamentações para que você tenha uma bagagem e essa bagagem te ajude a pensar o hoje. Então, assim, talvez você não seja o Paulo Freire hoje dentro da sala de aula, mas você pode ter um pouquinho do Paulo Freire, um pouquinho do Saviani, né? Um pouquinho do Libani, um pouquinho da Pimenta, um pouquinho de fulano, porque talvez de tudo isso que você estudou, o que você pode trazer para a sua prática para mudar aquela realidade? E a professora provocou, você já parou para pensar nisso? E assim, eu achei tão bacana esse movimento, e a gente falando de uma formação crítica, é isso. Porque assim, a gente encontra, inclusive, professores da graduação nessa defensiva, né? Talvez escutar uma aluna dizer assim, eu quero ver o Paulo Freire dentro da sala de aula hoje, é muito bonito no livro que ele escreve, eu quero ver lá dentro da sala de aula. Talvez isso soe como algo tão agressivo, meu Deus, mas você está falando uma calúnia contra um estudioso. E esse movimento, exato, e esse movimento proporcionado ali dentro do estágio supervisionado, que foi um espaço da aluna também colocar as angústias dela. E aí foi um espaço dela refletir sobre isso. E a aluna falando, nossa, mas eu não tinha pensado isso, professor. Ninguém está falando para você ser o Paulo Freire, né? Mas o que dele você pode usar na sua prática? Será que nada?
E aí ela começou a pensar, não, professor, eu acho que a gente tem que tratar as pessoas com respeito, a gente precisa respeitar o outro. É, Paulo Freire diz isso, isso é ser educado. Então, assim, do Paulo Freire você vai tirar isso? O senso humanitário, né, que ele tanto destaca dentro da educação, isso talvez seja um dos principais pontos para a gente se inspirar, né, na nossa profissão de professores. Exato. E aí, assim, até eu, naquele momento, né, me ressignifiquei. Eu achei tão bacana aquele momento dentro do Estado Selecionado que eu, como pesquisador, fui afetado. Fui afetado por aquilo. E isso seguramente mudou a minha percepção sobre algo e direcionou a minha prática pedagógica. Como eu disse para vocês, é algo que eu tenho levado agora, inclusive, para as minhas salas de aula. Sim, nas discussões de formação do professor. É legal quando a pesquisa modifica a gente, né? Porque, às vezes, a gente acha que vai sair ileso. Né? Não, eu vou entrar... E é uma questão muito leviana nossa achar que a gente vai sair ileso de uma pesquisa. Porque a pesquisa ela vai te modificando. A partir do momento que você entra em uma profundidade de algum assunto, né, você começa a compreender outras vertentes de pensamento que podem entrar em conflito com a maneira de você ver o mundo. E ter esse conflito dentro do pensamento, né, do professor é extremamente positivo, porque é do conflito que se vem novas sínteses de pensamento. Né? Você destrói aquilo para transformar em outras coisas. E essa desconstrução que passa por todo esse período, né, de pré-formação, formação e o estágio supervisionado como um complemento a essa formação do professor, faz um completo ciclo de construção e desconstrução, né? Ele já sai da universidade, sai do estágio supervisionado com uma determinada experiência que não é suficiente, né? A gente sai com aquela sensação de ainda não vivi nada, ainda não entendi nada, mas de qualquer forma, às vezes você já é jogado lá para interagir de uma forma que você começa a entender como é que funciona minimamente. Às vezes você não entende todo o processo só passando pelo estágio supervisionado e nem vai entender, não é o objetivo você entender, é você começar a pensar, né, como intelectual acadêmico, começar a pensar a educação dentro dessa supervisão, né, que vai ter do trabalho de outro professor ou do que você precisa fazer enquanto professor, né? Uhum. Acho que tem até um ponto bacana para a gente destacar sobre a pesquisa, sobre as narrativas. Dentro da minha metodologia, eu trabalhei com as narrativas. Então, eu estava naquele ambiente, observando as narrativas. Também apliquei alguns questionários para eu utilizar aquelas narrativas delas, né? Das vivências daquelas estagiárias, daqueles estagiários. Aquele momento era muito importante também, porque você falou assim, o aluno ele entra e muitas vezes muda o pensamento, né? E assim, dentro do que eu apresento dentro da minha dissertação, eu coloquei algumas dessas narrativas, vou até compartilhar, deixa eu dar uma olhada aqui, vou expor algumas para vocês, por exemplo, de alunos que entram no curso de pedagogia com um propósito diferente de... Eu não quero ser professor, quero apenas fazer uma faculdade. Enfim, que transcende o desejo real de fazer aquela graduação. Então, a gente teve narrativas como é porque fica localizado perto da minha casa, é porque é uma instituição de qualidade, é um curso abrangente, deslocamento é facilitado, porque é perto de onde eu moro. Então, assim, havia um pequeno grupo desses alunos pesquisados que não foram parar na pedagogia, não porque eu queria fazer pedagogia, eu queria ser professor, eu quero. Não, é porque é mais perto, é um curso que está aqui. E aí, mais para frente, a gente ouve os alunos falando assim, eu entrei pensando isso, mas hoje, após já um tempo de estudo, após a observação do estágio supervisionado, as discussões que os professores promovem aqui, eu me apaixonei. Então, a gente tem essas narrativas também. Inicialmente, eu entrei porque era o que tinha, era a oportunidade que eu tinha, era porque era perto da minha casa. Mas hoje, não. Hoje, eu quero contribuir para a educação, eu quero promover uma educação de qualidade, eu quero contribuir para a libertação das pessoas, para que elas possam pensar por elas mesmas.
Mas, assim, foi muito bacana ouvir alguns alunos sendo sinceros de dizer assim, né? Qual foi essa motivação? A minha primeira motivação foi porque era da minha casa. E era o curso que eu conseguia, o curso que tinha, enfim. E aí depois você passa a começar a estudar, e aí você passa pelo estágio e muda a sua percepção. Isso vai bem ao encontro disso que você está falando, né? Foi muito bacana perceber isso. Então, o meu microfone estava mudo aqui. Você percebendo que existe uma mudança, né, no, nesse comportamento, e pensando no que você estava propondo, que era a formação crítica, qual foi o tempero dessa crítica que você pode destacar na característica da universidade rural? Porque a gente, você tem como foco até o ano de 2016 na Universidade Federal Rural do Rio de Janeiro, né? A nossa querida Mural. E o que que você percebeu que era feito enquanto crítico, que formava esse professor da Rural de uma maneira diferenciada? Ou assim, para simplificar o que para o pessoal que está assistindo a gente, né? Como, quais as mudanças mais específicas da maneira de pensar que esses estudantes da rural tiveram a partir dessa formação crítica, né? Como que acontecia essa formação crítica? Era através da leitura e da observação no estágio supervisionado? Ou a influência dos professores era mais significativa, né? Ou a própria experiência direta com o estágio, né, supervisionado, essa experiência direta, ela era mais significativa nessa formação crítica? Como é que você percebeu isso? Ótimo, eu estou aqui no meu slide que eu apresentei, e eu elenquei algumas narrativas em que eu fiz exatamente essa pergunta, né? Vocês percebem essa formação crítica no estágio supervisionado da Rural? Em que momento, né? E aí vou ler alguns das narrativas delas. Sim, principalmente nas aulas específicas de estágio supervisionado. Sim, no aprimoramento, na escuta e leitura do nosso próprio relatório sobre o espaço em sala de aula para debatermos as demandas. Outra, sim, as aulas e através dos relatórios do estágio. Outra, sim, a produção do relatório. Durante as aulas, temos as apresentações das experiências, das aulas do estágio, né? Durante os encontros, temos a apresentação das experiências e a turma discute isso. Outra, sim, em sala de aula, durante esse encontro. Depois que fazemos o estágio, os professores sempre fazem debates a respeito do estágio e de algum texto que estamos lendo, para fazer um diálogo entre a prática e a teoria. E um último que eu leio agora, sim, o maior momento, a meu ver, é o momento em que elaboramos o relatório de estágio, pois é um momento em que paramos para refletir sobre o que observamos e vivenciamos, para relacionar essas vivências ao embasamento teórico que obtivemos durante o curso. Outro momento é o que ocorre nas aulas de estágio, que considero serem poucos os momentos em que os alunos têm a possibilidade de compartilhar suas vivências com outros alunos e professores. Então, assim, acho que parte dessas narrativas responde um pouco, né? Ah, como foi feito para poder promover essa reflexão? Então, assim, muitos alunos falaram da importância do relatório, de quando elas registram isso, é o momento em que elas estão tentando estruturar na cabeça o que elas viveram, o que elas sentem, e elas registram isso. E, ao mesmo tempo, o compartilhar disso com outros estagiários e com o professor de estágio. Então, assim, eu acho que esses encontros da aula e essa proposta de produzir os relatórios, relatar aquilo que você está sentindo, vivendo durante o estágio, observando, e trazer para essa sala de aula, ouvir o colega, discutir com o colega, então, assim, as percepções são diferentes. Tá? Eu ouvi uma sala que era assim, assim, e aí o outro vem. Isso é muito bacana, né? Ajuda, inclusive, aqueles desesperados, porque assim. Você pega uma sala de aula com os alunos um pouco agitados, você pensa que ser professor é aquilo, é viver aquilo somente, não é? E aí você vai se deparar numa sala com outros estagiários, não, mas a turma que eu estava era assim, o professor era assim, professor, diante de uma turma muito bagunceira, o professor, ele se colocou dessa forma e conseguiu dar a aula dele. Então, assim, todas essas discussões
contribui para essa formação e para um olhar crítico sobre o que é ser professor, né? Você imagina realmente se não houvesse esses momentos. E se você está numa escola ou numa sala de aula em que ou o professor não é comprometido com a sua turma, ou a turma não é comprometida, ou parte da turma não é comprometida com o ensino. Isso pode assustar uma pessoa que está no processo de formação inicial. Então, assim, essas discussões são importantes para que as pessoas possam ter essa capacidade. Assusta até o professor que já está há bastante tempo em sala de aula, né? Imagine um estagiário que chega para poder fazer parte do seu processo formativo e encontrar uma situação extremamente peculiar, né? Uma turma, claro, não tão peculiar, porque é muito comum a gente encontrar turmas muito agitadas, né? A gente vivencia isso o tempo todo. Existem turmas, claro, que são menos agitadas, mas não é tão difícil assim a gente encontrar uma turma bastante agitada, né? Eu, por exemplo, que sou professor do Estado, eu encontro muitas turmas agitadas. E aí o processo que a gente passa também, depois da formação, na sua atuação, também modifica muito você. Porque você, igual você falou, a reflexão que se faz sobre a própria atuação no estágio, ela é extremamente importante para o processo formativo, né? Eles mesmos percebem o quanto eles se modificam. E isso é um pouco daquilo que você falou, que entra de um jeito, acha que é uma coisa, né? Está dentro da formação, começa a pensar de outra maneira. Uhum. Tem contato com o estágio, já começa a pensar, caramba, não é nada daquilo que eu imaginei, né? Eu mesmo, quando estava estagiando, eu lembro disso, de algumas concepções que eu tinha, e que quando eu dei de cara, no meu caso, foi positivo. Eu achava que fosse ser pior. Eu achava que a situação, eu não fosse ter domínio assim, o assado, né? Então, essa perspectiva do caráter formativo, né? Dessa identificação dele, de que, pô, esse processo foi extremamente importante. É legal de perceber na pesquisa que aí, para mim, isso foi importante. Eu não sabia desse detalhe na sua pesquisa. Foi importante para eu ajudar, para isso ajudar ao perceber a educação como uma área de atuação que tem um processo formativo que está em diversas dimensões, né? Em diversas dimensões temporais. Você tem no começo, no meio, no fim. E os alunos percebendo que isso acontece no estágio supervisionado reforça a importância do estágio, né? Você também não vê dessa forma? Também vejo isso aí. E falando de Paulo Freire, ele já fala da educação, que a formação ela é permanente, né? Permanente. Nós somos seres inacabados, seres inconclusos. Então, assim, essa consciência é muito importante para um licenciando. Ou seja, ter essa certeza do inacabamento. Ou seja, eu estou aqui no estágio supervisionado debatendo tudo que eu já vivi como aluno, enfim, na graduação, que eu estou vendo ali, mas eu tenho a consciência de que amanhã eu vou continuar tendo que pensar sobre isso, discutindo sobre isso, porque o tempo passa e as coisas vão alterando, as coisas vão mudando. Então, esse é um movimento muito importante. Assim, e dentro desse universo, desses estagiários, mesmo diante de todo esse movimento de reflexão, de troca, de compartilhamento, de produção de relatórios, de tentar dialogar a fundamentação teórica com aquilo que estavam se vivenciando, ainda era possível perceber alunos que se fechavam para isso, né? Eu ouvi uma pessoa falou: é muito difícil você ensinar quem não quer aprender. Você pode ensinar alguém que tem dificuldade, mas alguém que está disposto a não aprender, a pessoa está disposta a não aprender, ela não vai aprender. Não, de hoje, exatamente, a didática que você utiliza. E, assim, eu levei isso para mim, sabe? E aí, assim, nesse universo de todos esses estagiários, tinha um número muito pequeno, né? O percentual é 8%, 8% desses estagiários tinham esse discurso de que, assim, não, a rural não promove a reflexão entre teoria e prática. Então, talvez essa pessoa não percebeu, não conseguiu ser alcançada, ou realmente está fechada naquela ideia de que a teoria é diferente da prática, ponto final. Não se abriu para essas discussões. Eu
Tenho aqui três, vou ler três dessas narrativas para que você possa ver mais claramente isso que eu digo, né? Um disse assim: o que ouço na rural, no estágio, é tudo diferente. Parece que o que eu ouço está na utopia. Olha que frase forte. Depois de eu ler todas aquelas outras para vocês, né? De que a professora Verdade, promove o diálogo, eu leio o texto, a gente tenta buscar uma comparação, meus alunos falando, e você ouve um aluno falando isso, né? A gente tem, não, pelo menos para mim, que já atuo como professora, pois a teoria não tem nada a ver com a prática. Deveriam repensar os estágios para quem já leciona. Olha essa frase, que preocupante. Vamos lá. Essa pessoa já é professora, nível normal, e estava fazendo a pedagogia. E essa professora diz que, por ser professora, tem que se pensar um estágio diferente, porque a teoria não tem nada a ver com a prática. E aí volto naquilo que eu te disse: cadê aquela consciência do inacabamento? Não é porque eu sou professor que eu não preciso observar as outras práticas ou pensar a minha própria. Que ainda que ela não quisesse estagiar olhando o outro, mas que olhasse para dentro da sua própria prática e pudesse discutir isso. Essa foi uma fala muito preocupante. E aqui eu, pesquisando, percebi que não é a proposta da rural. Pelo contrário, em todo tempo, é levar uma formação em que essa pessoa vá pensar em todo tempo, ou melhor, refletir em todo tempo a sua atuação. É, referencial teórico que falava disso, né? Da importância da reflexão antes, da reflexão durante e da reflexão depois. Isso era muito colocado. Então, assim, você vai refletir antes de ir para o estágio e durante o estágio você reflita sobre aquilo. E agora que a gente está aqui falando do que vocês viveram, vamos refletir também. Esse movimento de reflexão precisa ser contínuo. Para que você seja crítico, né? E essa perspectiva dos autores que eu falei em quem eu me baseio, né? Foi percebida nos encontros da Rural, né? Que é uma perspectiva crítico-reflexiva, uma formação reflexiva, ou uma formação crítica desses futuros professores. A consciência de que eles sempre vão precisar para esse momento. Isso que é bacana. Que não era um momento do estágio previsional. Não era um momento do estágio previsional. Era um momento de que a reflexão crítica ela é importante sempre, agora no estágio provisionado e depois na sua atuação. Você vai continuar fazendo esse movimento. Você está dando uma aula, você está observando a sua aula, você está refletindo sobre a sua prática, como os alunos estão recebendo durante e também depois. Pô, como é que foi a aula hoje? Deixa eu pensar isso. Enfim, foi muito bacana perceber essa perspectiva. Você falou muito da proposta do curso de pedagogia da Rural. O que que a gente pode esperar desse professor formado pela Rural, pelo programa que você percebeu ser apresentado de estágio supervisionado? Como é que você entendeu que a Rural está preparando esses professores, para a atuação? Primeiro, essa consciência aí de que o professor, a formação do professor, ela é contínua. Ou seja, eles estão no processo de formação, mas a discussão já é essa, que a formação não começou aqui. A formação começou lá atrás. Então, assim, você, quando escolheu ser professor, foi por alguma razão, né? Eu testemunhei que eu sempre quis ser professor e eu olhava os meus professores, eu me inspirava nos meus professores. Então, assim, poxa, eu sou professor de língua portuguesa, para quem não sabe, né? Eu fiz letras, mas por que eu vou fazer letras? Porque a minha professora de língua portuguesa era maravilhosa. Então, assim, ai, quando eu crescer, eu quero ser igual a Dona Isis. Dona Isis é maravilhosa, eu aprendi muito português. Inclusive, quando eu cheguei na faculdade, muito do que eu aprendi, que eu sabia de língua portuguesa, o pessoal estava aprendendo na faculdade, eu tinha aprendido na educação básica com a Dona Isa. Então, assim, a Dona Isa era a minha musa, inspiradora. Então, assim, olha só que bacana perceber que a minha formação começou lá. E quando eu digo assim, eu me inspirei nela, hoje eu digo me inspirei ela, porque é impossível ser ela, e é o que eu falo com meus alunos. Ai, William, quando eu crescer, eu quero ser igual a você. Eu falei, não faz isso, não, pô, coitado, não faz isso. Não tem que querer ser igual ao outro. Você pode se inspirar no outro, mas você vai ser você, porque nós somos singulares. Somos professores
únicos, nós temos inspirações. Então, a minha formação começou lá, eu tive a minha formação na graduação e a minha formação permanece. Acabei de relatar aqui que durante o mestrado eu fui muito afetado com aquele momento, e aquele momento mudou algo. Então, assim, todo momento a gente está passando por essa formação. Então, que professor esperar? Né? Um professor consciente de que é um ser inacabado que precisa pensar, refletir a sua formação em todo o tempo, né? Ter essa consciência, essa reflexão crítica, eu acho que foi assim o principal ganho percebido durante esse estágio e que inclusive está relatado na minha dissertação por meio das narrativas dos próprios estagiários, né? Os próprios estagiários estão dizendo isso, estão alegando isso, né? E houve momentos em que não estavam comigo. Porque pode pensar assim, pô, a pessoa escreveu aquilo, que a pessoa sempre quer escrever o que o pesquisador quer ouvir. Né? Eu odeio o estágio, mas eu vou dizer que é maravilhoso. Então, assim, houve um momento do questionário que eu fiz questão de não ser identificado, nem que se quisesse, que eu não quero saber quem é, ou de que estágio é, ou de que turno você é, ou de que ano, de que período você é, para que você fique livre para ser muito sincero. Então, você viu que teve gente lá que colocou que o estágio é burocrático, que é uma utopia. Mas a maior parte, isso foi 8%, a maior parte demonstrou isso, dessa importância da reflexão, dessa consciência, de que é necessário isso. E, respondendo à sua pergunta ainda, um segundo movimento que eu posso destacar, eu acho que essa questão da fundamentação, de compreender que a teoria é importante também. Porque as pessoas, às vezes, saem da graduação ainda pensando isso. Ai, eu vou aprender mesmo a dar aula na prática, que é aqui que eu aprendi da aula. Não foi na faculdade, não. A faculdade me ensinou, não. Eu escuto colegas de língua portuguesa falando isso. Eu não aprendi lá na faculdade, eu aprendi aqui. Não, peraí, você só está É, aqui já porque ouvi isso também. você só está aqui porque realmente você esteve lá. Se você não estivesse lá, mesmo ainda que, e aí eu falo isso com os meus alunos, ainda que de fato os seus professores da graduação não tivessem sido comprometidos, ainda que eles não tivessem sido comprometidos, eles contribuíram para a sua formação. Nem que seja para você pensar assim, não quero ser como ele, vou ser Perfeito. diferente. Então, assim, contribuiu. É o que eu disse, você está no estágio supervisionado, você olha um professor, pô, olha como que o professor trata o aluno, olha que grosseiro, eu não quero ser esse tipo de professor. Aquele professor contribuiu para a sua formação. Sim, Eu quero ser concordo, né? diferente, eu quero ser diferente dele, né? Então, eu acho que esses dois pontos, né? Que é esse movimento de pensar que sou inacabado, que preciso pensar e refletir sempre, criticamente, e o outro, compreender a teoria também como um elemento importante e que deve caminhar junto ali com a prática. É muito legal. Eu fico muito feliz em saber, né, que a nossa querida Universidade Rural, que a gente fez o nosso mestrado lá, ela tem encaminhado dessa maneira, né, os alunos de pedagogia que saem, os alunos e as alunas de pedagogia que saem de lá, né, com essa formação crítica, repensando a cada instante a sua própria formação, né, repensando o seu lugar no mundo enquanto professor, enquanto professora, né, e saber que a gente vai ter um contingente de formados, de pessoas formadas, com essa bagagem de interiorização dos problemas e autorreflexão, que é parte do programa fazer entender isso, né? Que a gente é essa parte incompleta, isso é extremamente importante. A gente sai também do nosso mestrado com essa noção, né, Isso de que eu ia que falar. a gente está inacabado. Então, a gente passou por processos e a gente consegue ver na nossa própria atuação essa modificação e essa necessidade de novas descobertas, né? Porque a gente vai se enfiando em pesquisa e a gente vai se modificando, a gente vai interagindo com aquilo. Eu acredito que seja da mesma forma com o estágio supervisionado e com o curso de pedagogia. Os cursos de licenciatura aqui sempre estão lidando com, por exemplo, a gente que se forma em história, filosofia, a gente tem psicologia da educação, a gente tem história da educação, filosofia da educação, didática, o estágio supervisionado, né? Então, são diversas disciplinas de pedagogia
que nos dão respaldo para atuação dentro de sala de aula, né? Que nos formam. A gente está chegando no nosso final da nossa live. Eu queria agradecer aqui o Adriano, que esteve ajudando a gente aqui no background da divulgação do nosso da nossa live, né? A Concausa que está ajudando a gente na composição desse projeto. Queria agradecer essa galera que esteve presente com a gente durante toda a nossa live e principalmente agradecer a você, William, que esteve presente, que cedeu o seu tempo aí para nos prestigiar com a sua pesquisa, né? Com uma linguagem mais acessível para a galera do Facebook, para a galera que vai ter contato no YouTube com essa live. E eu queria que você fizesse as suas considerações finais, né, sobre o seu projeto e para a gente despedir da nossa live. Isso aí, você falou com tanto carinho da Rural, eu acho que assim, não só falar do curso de pedagogia, mas a gente estender isso à própria universidade, né? Por conta da sua humanidade, eu sinto assim, eu sou suspeito para falar porque eu amo a Rural, né? Mas a gente se sente acolhido, né? Eu acho que esse pensamento assim de quem que nós estamos formando, vamos formar pessoas humanas que no nosso caso da educação ou qualquer licenciatura ou o próprio curso de pedagogia que eu pesquiso, que sejam professores, agentes transformadores e que contribuam para uma educação na Baixada de qualidade e que contribuam para uma formação de alunos críticos, de pessoas críticas na Baixada, que contribuam para um movimento de transformação na Baixada, porque pensar uma formação assim é pensar que lá na frente isso vai promover mudanças, né? E a gente que é da educação, a gente que é professor, a gente já acredita nisso. E você ter e saber que existe uma universidade que preconiza isso na formação, seja na graduação, seja no mestrado, nós vivenciamos isso, seja, enfim, no doutorado, isso é muito bacana, né? Eu sou do interior, moro bem longe da rural, fui fazer o mestrado aí, mas foi quem me abriu a porta, né? Foi quem me acolheu, né? De forma igualitária, porque a gente sabe que assim, muitos programas são muito elitistas, né? Então, nós vamos aprovar quem é nosso. Então, vai entrar no mestrado quem é daqui, vai entrar no doutorado quem é daqui. E eu passei por várias entrevistas. E vi isso explicitamente, sabe? E na rural, não. Na rural, eu vi esse movimento de diferente, né? De tratar as pessoas de forma igualitária, é de pensar um pensamento contra as desigualdades sociais, é de pensar na equidade, né? Eu acho isso muito bacana. Então, a minha fala não é terminando, não é terminar falando do curso de pedagogia em si, não é terminar da minha pesquisa, mas também uma forma de agradecimento. Quem está aí na Baixada tem a oportunidade de saber que existe uma instituição de ensino superior, uma universidade conceituada, humana, que está aberta a todos. Não pode ser que quem esteja nos assistindo agora ou quem nos assista depois na gravação, né? Talvez você tenha o pensamento de que você não é capaz, que você nunca vai chegar num espaço de uma universidade. Mas sabe que aí na Baixada existe uma universidade que está de portas abertas para receber vocês. Então, assim, não desistam, se empenham, que é possível. Pô, achei excelente a sua fala, assim, foi muito inspiradora, porque eu também carrego comigo essa paixão pela rural, né? E a gente que é formado lá, a gente sabe a importância que teve nas nossas vidas, né? Aqui na Baixada, pô, pra gente, ter a rural aqui em Nova Iguaçu fez muito bem para nossa autoestima, né? Nós temos uma universidade federal aqui. Nós temos uma universidade que nós podemos usá-la, né, para a nossa comunidade. E aqui, particularmente falando, no meu caso, da minha pesquisa, nós temos o CEDIM lá, que é um grupo de professores se reuniu para falar sobre a história da Baixada e para coletar documentação, né, e trazer alguns assuntos que eram negligenciados pela comunidade acadêmica para discussão. Quer dizer, a gente está dentro da universidade utilizando um bem público
para o público. Então, esse projeto, por exemplo, de memória e história, eu estou usando também o recurso da universidade pública para promover discussões em torno da Baixada Fluminense. Né? O CEDIM, por exemplo, tem aberto as portas de uma maneira maravilhosa, a ponto da gente entender que a universidade está aberta. E a gente tem que se apossar desses processos, a gente tem que se apropriar desses recursos que a gente integra melhor e consegue compreender melhor essa identidade de morador da Baixada, de pessoa da Baixada. Tem uma pergunta aqui para você, ó. Professor William, por acaso já ministrou uma oficina do uso de aplicativos e mídias digitais em sala de aula no SEDERJ de Paracambi? Eu mesmo. Olha, temos alguém aí me reconhecendo. Eu mesmo. Famoso, tá vendo? Famoso. Então, tá respondido aí o Vinícius, obrigado pela participação. Mais uma vez, gente, eu vou agradecer ao William, agradecer ao Adriano Dias, que esteve nos ajudando com a divulgação. O Adriano Dias é o presidente da Concausa e ele tem nos ajudado muito com a divulgação. Queria agradecer de uma maneira grandiosa aí o Adriano e a Concausa, que tem aberto as portas para nós. William, onde as pessoas te encontram? O que que você está fazendo? Quem quiser falar com você, onde te procurar? Quais os meios que você está disponível? Fala aí para a galera como que eles podem te encontrar. Isso aí. Olha, nas redes sociais, vocês podem me encontrar no Facebook, William com M Alves, acho que está escrito aí, né? Aparece aí com L, dois L, William Alves. No Instagram, é Will Alves, tudo junto, Will Alves. Esse I é Y, WYL Alves, Will Alves. E no YouTube, professor William Alves. Tem lá o meu canal, sigam, se inscrevam no meu canal, dicas de língua portuguesa, assuntos sobre educação. Então, se quiser me encontrar, estou lá. E também mandem mensagem aí, olha, para o Facebook, né? O Peter está de olho, qualquer coisa estou à disposição. Parabéns pelo projeto, para todos os envolvidos, acho muito bacana esse movimento de informalidade, né? Trazer algo tão pesado de uma forma informal para que a gente possa trazer mais pessoas. E quem sabe aí, quem está nos ouvindo, corre lá para a rural, olha, corre para o espaço acadêmico também. É muito bacana. Abraço, gente. William, muito obrigado. Galera, nós estamos encerrando aqui. Deixa eu só ler o último comentário do Vinícius aqui. Show! Risos. Foi muito proveitosa aquela oficina. Infelizmente, cheguei tarde aqui, mas depois assisto. Isso aí, gente. Esse vídeo vai ficar disponível lá no Facebook da Concausa. Eu também compartilhei nas minhas redes sociais, né? Quem quiser depois dar uma olhada lá, é só procurar por Peter Sana. Também estou vinculado lá a página da Concausa. Quem quiser me achar, vai me achar de maneira bem fácil. O William também deu os dados dele aqui. Agradeço a galera que esteve presente. Pessoal, grande abraço. Vou encerrar a transmissão aqui. Depois eu e o William a gente continua. Fica aí, William, para a gente terminar nosso papo aqui. Tchau, gente. Até mais.